Eu vou falar com seus pais. Ou você achou que eu ia te tirar de casa assim, na mão grande? Ai, meu Deus. Eu vou ficar muito sem graça. Eu vou ter um treco. É só cavaleiro na moda antiga, meu. Depois que o meu divórcio sair, casamento de papel passado, hein? Oh. Sou Fabrício. Só assim pra gente se encontrar, hein? Mariana, minha mulher. Prazer, Mariana. Tudo bem? Prazer. Tudo bom? Minha esposa, Tereza. Oi. Prazer. Eu soube que você atendeu a Judite, mãe dos meus filhos, né? Queria te agradecer. E queria saber se ela tá bem mesmo? Eu acho que sim. Eu recomendei que ela voltasse ao meu consultório, mas ela não voltou. Peraí, mas ela me falou que foi ontem no seu consultório para uma consulta com a Yasmin, não foi? Não, Guilherme. Elas estiveram comigo faz 2 semanas, quando a Judite perdeu o bebê. Você tá falando 2 semanas? Oi, meu amor, eu não sabia que você vinha... Fala. Fala? O quê, Guilherme? Você é doente. Agora não dá mais. Eu não vou permitir que meus filhos vivam com uma pessoa doente e perigosa. Você é perigosa, Judite! Guilherme, eu não sei do que você tá falando, meu amor. E você, Yasmin? Que papel triste, hein? Você não tem vergonha de colaborar com uma farsa nojenta dessa, não? Guilherme, eu não tô entendendo o que você tá falando. Onde que você quer chegar? Cínica! Cínica! Você perdeu o bebê há mais de 2 semanas! Ai, claro! Foi o Tadeu, não é? O Tadeu te ligou ontem à noite, é isso? Inventou isso, Guilherme! O Tadeu tá mentindo! Guilherme, meu Deus, como é que ele foi capaz de inventar um absurdo desses? Eu vou chamar ele aqui na minha frente! Ele vai desmentir tudo! Vocês me dão licença? Fica, Yasmin! Fica! Você foi conivente com tudo isso, você fica! Nunca concordei. Mas permitiu que essa demente me fizesse de idiota! Calma, Guilherme, calma. Tadeu! Tadeu, vem cá! Cala a boca! Se você der mais um pio, eu não respondo por mim! Deixa o Tadeu fora disso! Ele já sofreu demais na sua mão. Foi o Fabrício que me contou. O próprio doutor Fabrício. Pro seu azar, eu acabei de me encontrar com ele. E ele me contou que você perdeu o bebê há mais de 2 semanas. E que você nunca mais voltou no consultório dele. Fica avisada. Eu vou entrar imediatamente com uma liminar. E vou tirar os meus filhos daqui o mais rápido possível. Vai fazendo as malas deles. Porque acabou. Acabou! Isso não vai ficar assim! Eu não vou permitir! Eu vou fazer uma loucura! Eu vou fazer uma loucura! Ele não me conhece! Ninguém me conhece! Vicente vai começar a buscar explicações mais profundas para os fatos dessa vida dele na Terra. Vai ser bom para ele, Francisca. Vai ajudá-la a entender os momentos difíceis que estão para vir. Tanta coisa vai vir à tona. Tanta dor. Tanto sofrimento. Quando as pessoas querem encontrar a luz de fato, elas conseguem. Conseguem, Francisca. O universo inteiro conspira a favor para que elas consigam, por mais dor que isso possa causar. Pois que ele consiga também me perdoar.